Boa noite, tudo bem? Tudo bem com todo mundo aí? Todo mundo no rosário? Todo mundo já rezaram hoje? Ou quá? Tô aqui deitadinho aqui. Espero um tempo passar. Assistindo TV. É, meu filho. É, graças a Deus. Tô em casa, tô de boa. E feliz, né? Por passar por mais essa. Passar por cima, assim, de tudo e já estou em casa. Parece um sonho, né? Obrigado, viu? Você é minha fã número um. Joaquim Teixeira, um abraço, Joaquim Teixeira. Lembrei do meu querido Ademir. Quer dizer que o Dei falava a gente até de óculos. Vocês viram aí que é uma pessoa de fé, que tem muita fé em Deus, tem muita fé na natureza. Viu como é que é as coisas? É, passei por cada uma. No hospital lá, flutuando lá. Flutuando os remédios, na hora de amanhecer morto. Muito remédio, muita injeção, toda hora, toda hora, toda hora, toda hora, toda hora. Nossa Senhora. Era uma injeção atrás da outra. Aí eu pensava assim, eu com pensamento em Deus, né? Para me tirar dali. Aí eu pensava assim, tantas orações que as pessoas estão fazendo por mim, em casa, em todo o Brasil, fora também do Brasil. Estava separando aqui as pessoas que entram, aonde entra mais no YouTube, entendeu? Tem muita gente nos Estados Unidos, ó, gente. Cidades lá que mora muito brasileiro lá, que curte o meu trabalho. Entendeu? 60%, 90% brasileiros lá fora. Orando por mim e tal. Fico muito feliz com isso, muito grato, né? Aí, soma.
soma as orações de vocês, soma a minha fé, né? E a gente, graças a Deus, consegue sair dessa, né? Eu que andava no meio das multidões, andava em São Paulo aqui, trabalhando, fazendo, no meio de tanta gente, tive sorte de não pegar o convite, viu? Primeira vez que eu fiz um exame, eu fiquei gelado esperando lá. Congelado esperando. O que que vai acontecer, pai? Deu negativo. É bom, viu? Eu sabia que essa doença não me atingia. Sabia. Tenho muita fé. Tudo que eu faço é com fé, cara. Tudo. Quarta-feira, agora semana que vem, eu vou botar a voz numa música. Uma música nova. Pra trabalho. Vocês vão ver que música linda, viu? Música porreta, linda demais. A música não é minha. A música é de um autor aí, um rapaz começando a carreira. Passou para mim, eu adorei a música. Mas através do meu amigo Cleito Lacerda. Tô gravando essa música. Show de bola, viu? Música do caramba. Aí já vou botar a voz quarta-feira nela. E já quero fazer um clipe também com ela. Lá no estúdio. Vocês vão ver que música maravilhosa, viu? Tem gente que não vai gostar, né? Porque não, nem Deus agradou todo mundo, né? Mas a maioria, o importante é a maioria gostar. Prefiro a maioria do que a minoria. É não? Quero mandar aqui um grande abraço para o meu amigo Nerivan Silva. Está se preparando tudo lá para quando a gente começar os shows. Todo mundo se vacinar contra a danada. A gente voltar a fazer show. Liberar tudo aí, né? Abraço, Nerivan Silva, Donizete, São Paulo. A minha banda toda. Abraço, a minha família toda. As minhas fãs, meus fãs de todo o Brasil. Me pediram para me cantar um pedacinho da música nova, não vou cantar não. Deixar vocês na expectativa. Até ficar todo mundo fazer que nem o Aderino, com o dedo na boca. Ai, ai. Deixa eu ver. Quarta-feira eu coloco voz nela. Eu acho que quinta-feira os meninos já mixam. Né? Lá pra outra semana já tá pronta. Quero bater essa música. Bater, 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 bater. Fazer vários clipes com ela. Ela é assim meio parecida com qual música? Quer que eu falo? Eu deixo vocês na expectativa. O estilo dela é parecido com aquela Estou Voltando. O estilo só. A letra é uma beleza, viu? Show de bola, música emocionante. Chega, arrepiei o braço. Coração chora por dentro. Dói. E quando dói, meu amigo, pode gravar que é boa.
Todo mundo aqui canta, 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 canta. Não, perde o encanto. Deixa eu gravar bonitinho primeiro, deixa mixar. Que aí vocês vão ver a música pronta. Estou bem, graças a Deus. Graças a Deus. Sem dor. Engraçado, cara, que você é feio, mas canta muito. Deve ser mais feio que eu. Normal um homem achar outro feio. Obrigado pelo elogio, viu? Não existe ninguém feio, não. Existe a tampa e a panela. Né? Mas sei. Uma coisa que não me importa, uma coisa que não me importa, gente, é com inveja. Acho normal. Coisa que não me importa é com inveja. Inveja é uma coisa que veio para destruir o mundo, mas se você tem fé em Deus, nada te pega. Se você tem fé em Deus, você pode fazer o que você quiser da tua vida. Entendeu? Você sai daqui lá para Bahia a pé. Você vai e volta a pé e nada te atinge. Nem um carro, nem gente ruim, nem nada, nada, nada de ruim te atinge. Porque você tem fé. Então, quem tem fé tem, quem não tem, balau. Bye bye, né? Graças a Deus, sou um homem de fé. Tenho fé em tudo que eu faço. Quero mandar aqui um grande abraço aqui para minha galera da Bahia, meus conterrâneos, conterrâneas da Bahia, de Alto da Vereda, onde eu nasci, Barro Alto, Irecê e região.
Para todo mundo lá, viu? O Brasil todo aí é o que tá ligado aqui. Né? Daqui a pouco eu vou estar aí. Fala assim, daqui a pouco, né? Porque passa rápido, né? As coisas. Vou estar no palco cantando e explicando para o povo, né? Das coisas, do meu passado, tá? Enfim. Você vai ver, rapidão passa. As coisas chegam assim, uma rapidez tão grande. Parece que você é doido. Todo mundo tem que passar por uma coisa, um problema da vida, de saúde, ou qualquer coisa, com a família, com o irmão, com o pai, com a mãe, com o filho. Não tem jeito. Não tem jeito. Por mais que a gente pensa que não acontece com a gente, você não acredita. Você não acredita. Imagina acontecer comigo. Acontece com todo mundo. Normal. Né? Não era que eu ia pensar na minha vida que aquele micro-ônibus ia virar comigo e mais 8 pessoas dentro. E o meu Ademir ir embora sozinho, perder a vida. Eu nunca pensei na minha vida que aquele ônibus ia acontecer aquilo com aquele ônibus. É, nunca pensei que eu tinha muita fé tal, e viajava sempre, vai pra cá. Né? Mas aconteceu. O que é que eu posso fazer? Posso fazer nada, né? Tudo era marcação de alguma coisa, da natureza, enfim. Uma historinha assim que não, eu ainda não contei ainda pra vocês. Entendeu? Umas coisas que aconteceu antes da morte do Ademir, da virada do ônibus. Como agora já enxugou um pouco, já tá um pouco, né? Ele tá sossegado, descansado no lugar dele lá. Eu tô aqui. Tá nos braços de Deus, Jesus Cristo. Né? A gente viajava sempre para lá e para cá e sabe aquelas caixas de colocar iluminação dentro você pega a iluminação dentro, coloca dentro e tal. As bandas sabem quem é. O que que é? Tô falando. Aí várias vezes eu falava para ele, desce, tira essas caixas daqui. Essas caixas daqui é um perigo, pode acontecer qualquer coisa, essas caixas ficam batendo dentro do ônibus. É um perigo e tal. Ele não aceitava tirar. Manda os contratantes colocar a iluminação lá no palco. Vende o show já com a iluminação no palco. Pra ficar carregando essas coisas. Vai ter que ir aí. Vai ter que ir aí. Embora, moço, deixa de estar falando. Vai ter que ir aí. Uma cordinha anália amarrado. 2 cages grandes. E eu sempre falava, moço, tira isso daqui, moço. Após os cages matou ele, viu? Com a virada do ônibus, o cage quebrou a corda e saiu debatendo. Ele tava aqui na, tava na frente, perto do motorista, atrás do motorista, os cages. Eu tava de lado, ele deitado atrás dos cages. O cage foi junto com ele lá pro fundo do ônibus. E acabou tirando a vida dele. A quina do cage, acho que bateu aqui na nuca dele, bem no lugar certeiro. Que abriu um rombo. Viu? Lá no. Quando a gente foi de ônibus que tava voltando, eu falei, dei a gente, eu tô cansado, super cansado. 3 mil quilômetros pra rodar de ônibus. É muito alto, pô. Vamos parar ali e vamos de avião. Você compra as passagens lá. Tchum, tchum, nanão. Vamos todo mundo de micro-ônibus. Moço, não faça isso, são 3 mil quilômetros.
São 3 mil quilômetros, moço. Não faça isso. Passa ali, compra duas passagens. Cristiano, a passagem está 1.500 cada uma. Vou pagar 3 mil nada para ir para São Paulo só para dizer que foi de avião. Ah! Não, não é isso não, rapaz. Aqui é muito longe. Vai lá, compra passagem. Não vou comprar. Fica quieto aí, vamos todo mundo de micro-ônibus. Saímos de lá mais ou menos umas 11 da manhã. Viajamos o dia todo. Jantamos à noite. Aí, quando foi 11h30 da noite, ele pediu para o meu lugar para ele sentar. Eu não quis dar porque eu estava num banco sozinho, um banco pequeno. Falei, deita aqui do lado, bota o funcionário para frente, você deita aqui do lado. Só coloca o cinto, viu? Põe o cinto. Aí ele deitou. Quando ele pegou no sono, eu fui lá e coloquei o cinto nele. Aí só escutei o estalo. Tá! Ele não gostava de cinto. Só olhei assim e tal. Isso era 11h30 da noite. Viajou a noite todinha, nunca vi aquele menino viajando a noite toda, deitado no banco do ônibus. Nunca vi. Acho que foi uma coisa, uma sina. Viajou a noite toda naquele banco, sem cinto. Ele tirou o cinto, coloquei o cinto nele e tirou, né? Quando foi 6h30 da manhã, chovendo, outro irresponsável também, o motorista, né? Responsável. Irresponsável. 6h30 da manhã, o cara com 60 por hora, cheio de carreta de caminhão, chovendo. Uma pista sem acostamento, aquele buraco de um lado, buraco do outro. E o cara com 60 por hora. Parece que tava voando. E quando chove, parece que o carro. Parece que você escuta, parece que tá com mais velocidade, né? Aí eu tava na madorna, assim, eu dormindo, ó. Quando eu acordei segurando no ferro assim. Bem na hora que o carro estava rodando na pista. Bateu do lado direito e voltou para o lado esquerdo virando. Não pegou nenhum carro, nem uma carreta. Ficou do outro lado da pista, numa reta. Tinha curva não, viu? O motorista dormiu. No volante caiu na ribanceira e não pôde mais voltar. Ou ele perdeu o controle. Entendeu? Mas eu não vou culpar ninguém não, porque ninguém sabe, eu tava dormindo também, né? Na Madorna. Mas se ele fosse, eu tinha certeza, se ele fosse com 30 por hora, 20 por hora chovendo, o carro se virasse, não tinha morrido. Ou o carro não virava. Sabe esses motoristas irresponsáveis que tem? Doido para chegar logo em casa, apressadinho. Aí sai matando todo mundo por aí. Você ia falar e só olhava para mim e não falava nada. Mas entrega tudo nas mãos de Deus. Deus sabe o que faz. Entendeu? Deus sabe o que faz e não fiz nada. O carro também não era meu. Entendeu? Eu ia comprar um ônibus grande, sei que o ônibus grande, ele falou, não que ia ter um ônibus grande não, que gastava muito óleo, que ele ia alugar esse micro-ônibus. Ele alugou esse, que era tudo com ele, né? Ele que mandava em tudo. Não mandava em nada, eu. Tudo era ele. Ele alugou esse ônibus com João Jailson, aqui de São Paulo. Aconteceu essa tragédia aí, mas tudo bem, entrega nas mãos de Deus. Deus. Deus sabe o que faz, né? Aí junta um motorista teimoso, irresponsável. O Ademir, teimoso também. Evitar várias vezes. Tanta coisa que eu reclamei, ele não pegou meus conselhos, né? Aí acontecendo o que aconteceu.
Aí fica eu aqui morrendo de saudade, fica eu aqui sofrendo, né? Mas já amenizou muito, já. Mais ou menos um 8. Tempo vai passando, e quem manda é o tempo, viu, gente? O tempo vai passando, a gente vai esquecendo das coisas. E o que eu tô falando aqui é pura verdade. Não tem nada de confusão, de mentira aqui, não, viu? Tô falando a pura verdade, o que aconteceu. A banda era prova disso, que ele era meio, era teimoso. A família também sabia. Falava uma coisa, ele não atendia, não escutava, né? Mas é assim mesmo. Isso aí. Mudando de assunto aqui, quero dizer a todos vocês aí quando esse clipe novo, essa música nova sair. Sim, eu fiz outra música agora para ele também. Eu sempre fiz uma promessa para cada trabalho que eu fizer, eu boto uma música em homenagem a ele. Tem uma música minha que vai sair também aí, mais uma, homenageando. Quando essa música sair aí, é para vocês me ajudar a divulgar essa música, viu? Jogar, jogar, jogar. A música é bem legal, muito sentimental. Música daquela chonada, mais uma chonada. Tem muita gente que vai gostar, com certeza. Mandar um beijo aqui, um abraço para todos os grupos do WhatsApp, viu? Pertence à minha pessoa, pertence a mim. Um abraço para toda a galera dos grupos. Alô, Glorinha, um beijo para minha amiga Glorinha. A Glorinha lá do Ceará. Muito engraçada ela, viu? Um beijo para você, querida, Glorinha. Para o Valdenir Santos, um abraço. Para Luciano, Rio de Janeiro. Para Neide, aqui de Osasco. Para Cida, aqui de São Paulo. Para Meire, minha amiga Meire. Para Nena, viu? Um beijo para Nena também. Para Aparecida. São aquelas fãs que. Sabe aquelas fãs chegadas assim, tipo família? Abraço para todo mundo do Facebook, do WhatsApp, do YouTube, do meu canal Cristianelos Oficial. Se inscreve lá, gente, Cristianelos Oficial, para vamos chegar logo 1 milhão de inscritos. Rapidão, viu? Cristianelos Oficial. Entra no YouTube lá, procura Cristianese Oficial. Clica no vermelhinho. Dá um like lá. É de boa. Somos amigos e amigas. É um divulgando o outro. Mandar um abraço para todos os contratantes, Paulinho Góes, lá de Várzea Nova, Bahia. Tá chegando o dia, viu? Tá chegando o dia. Para o Viana Show, lá em Boquira. Todos os contratantes aí, viu? De todo o Brasil. Mandar um abraço aos cantores, todos os cantores. Aquele que está começando a carreira. Os consagrados. Também um abraço.
Não interessa o tipo, o gênero, né? Todos os artistas, um abraço aqui, carinhoso, Cristiano Neves. Edson Lima, um abraço, Edson Lima. A você, querido. Sandra Aguiar. Obrigado, viu? Abraço. Mael Messias, né? Silva Santos, um abraço. Niel Souza, um abraço aí. Maria da Conceição, um abraço. Amém, obrigado. Maria Rodrigues, um abraço, um beijo. Maria Rodrigues. O Edson Júnior, um abraço. Mário Sugui, um abraço, Maurício. Claudinei Pedro, um abraço. Meu amigo Adriano Batista, um abraço. Adriano Cabeleireiro, também um abraço. A Zena, um abraço, Zena, para você. Maria Elizabeth, um abraço. Luiz Carlos, um abraço. Victor Souza, um abraço. Antônio Carlos, um abraço. Rodrigues. Regina, um abraço, Regina. Olivato, um abraço. Luiz Lima, um abraço, Luiz. Maria Bárbara, um abraço, Maria Bárbara. Passarinho do quê? Augusto Santos, um abraço. Maria de Fátima. Josivan Santana, um abraço. Edson Lima Tavares, um abraço. Nena Rebelo, um abraço carinhoso. Mercedes Viana, um abraço.
Tamara. Um abraço. Ruth, um abraço. Emerson Panza, um abraço. Cida Maria, um abraço. Beijo. Paulo Alexandre, um abraço carinhoso. Goiás, boa noite. Manuel, um abraço. Creuza Soares, um abraço. Naldo Santos, um abraço. Paulo André Nascimento, um abraço. Luciano Silva, um grande abraço. Maria Pessoa, um abraço. Jandley, um abraço. Ednei Lima, um abraço. Ana Rodrigues, um abraço. Maria de Jesus Rodrigues, um abraço. Meu amigo Anderson, um abraço. Ivonete Santos, um abraço. Ivoneide Santos, um abraço. Maria Barreto, um abraço. Rafael Gouveia, um abraço. Rio Grande do Norte. Neuza Silveira, um abraço. Cauã, um abraço. José Antônio, um abraço. Ana Sertaneja, um abraço. Cleudivan Santana, um abraço. Cida Moura, um abraço, Cida Moura. Josevan Victor, um abraço. Meu amigo Célio Roberto, um abraço. Grande cantor. Amém, Rafael. Obrigado. E toda a galera aí, viu, que tá aqui. Muita gente passa muito rápido aqui, viu? Vai abraçando no modo possível aí, viu? Todos vocês das redes sociais. Cantor e compositor. Gente, até de óculos, viu? Índia, a agenda está pronta. Beijo, viu? A todo mundo, vou jantar agora. Tudo de bom. A Índia está mandando um abraço a todo mundo. Jacaneta. Vou preparar agora. Olha lá, ó. Já caneta. Um abraço, tudo de bom para todos vocês aí, viu? De todo o Brasil. Tamo juntos. Fica com Deus.